Fala pessoal, sejam todos bem-vindos. Hoje eu estou aqui na Avenida Senador Salgado Filho, em Natal, capital do Rio Grande do Norte, para mostrar para vocês onde ficava a antiga fábrica da Sames, mais conhecida como Simas Industrial de Alimentos. Uma fábrica que foi fundada ainda no ano de 1946 e que encerrou suas atividades no ano de 2002. Se você quiser saber um pouco mais dessa história, fica com a gente até o final. Para você que é novo por aqui, se inscreve no canal, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos, que isso é muito importante para a divulgação do nosso trabalho. Valeu! Então vamos lá, pessoal. Nós começamos esse voo de hoje sobrevoando a Avenida Senador Salgado Filho, aqui em Natal, capital do Rio Grande do Norte. Essa aqui é uma das principais vias de acesso aqui da nossa cidade. E o que eu tenho para mostrar para vocês hoje está aqui, do nosso lado direito, que é a antiga fábrica da Sames. Mas antes de mais nada, eu peço que, se você é novo por aqui, se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos, que isso é muito importante para a divulgação aqui do nosso trabalho. E o objetivo do nosso canal é mostrar as belezas e curiosidades aqui do meu estado, o Rio Grande do Norte. E a Simas Industrial de Alimentos é uma indústria de balas, chicletes e caramelos, que hoje a fábrica atual fica localizada na cidade de Macaíba, região metropolitana de Natal, e ela domina cerca de 5% do mercado brasileiro em seu segmento e fatura aproximadamente 3 bilhões de reais por ano. Os seus produtos ocupam a primeira colocação na pauta de exportação aqui do estado do Rio Grande do Norte. E a história dessa empresa, ela começa ainda no ano de 1946, quando Orlando Gadelha Simas, então com 30 anos de idade, um potiguar nascido na cidade de São José do Campestre, que morava em Natal desde o ano de 1931, no bairro do Alecrim, ele adquiriu uma fábrica de balas lá na cidade de Ceará-Mirim, também região metropolitana aqui de Natal. E após essa aquisição, ele conseguiu transferir essa fábrica aqui para a cidade de Natal, onde ele morava. E o crescimento da fábrica passou pela primeira relocalização, lá na Rua do Saneamento, número 228, no bairro da Ribeira, e houve um investimento nas instalações e aquisição de máquinas da Inglaterra e da Alemanha. E o ano de 1960, ele ficou marcado na história da Simas como o ano de início da modernização da produção, possibilitando atender o mercado das regiões Norte e Nordeste aqui do país. E foi 8 anos mais tarde, em 1968, que a fábrica mudou mais uma vez a sua localização e começou suas atividades aqui, dobrando a sua capacidade de produção. E essa fábrica, ela acabou virando um cartão de visita da cidade de Natal naquela época, não apenas pelo que tinha de moderno em equipamentos, nem pela excelente qualidade dos produtos que ela lançava no mercado, mas também pelo seu conjunto arquitetônico e linhas artísticas, que chamavam a atenção de quem passava aí pelas proximidades. E não era sem razão que os inúmeros compradores dos produtos produzidos pela fábrica, vindos de outros estados a convite dos diretores da empresa, ao visitarem a Simas, eles tinham a mesma palavra de exaltação e de surpresa pela grande indústria que se tinha conseguido implantar aqui na cidade de Natal e pelos lucros que ela vinha proporcionando, tanto aos clientes quanto aos seus investidores. E com a expansão da cidade, as redondezas aí da fábrica, elas foram se transformando em área residencial, levantando diversos questionamentos sobre a poluição que essa fábrica produzia. Foi aí que ela foi transferida para a cidade de Macaíba, no ano de 2002. E por lá, ela passou a ocupar uma área de 100 mil metros quadrados, onde ela funciona até hoje. E além da modernidade e crescimento na produção, esse novo projeto focou no aprimoramento dos cuidados de ordem sanitária e dos apelos ambientais. E aqui nessa parede, por trás de todo esse mato e dessa sujeira desses cartazes de propaganda, existe um painel que foi feito pelo artista plástico e advogado Aécio Emerenciano, que faleceu no ano de 2019, aos 84 anos, e ele deu nome a esse painel, A Fruteira do Nordeste. Esse painel tem aproximadamente 200 metros aí de extensão, e eu vou mostrar aqui fotos de como ele era na época. O Aécio Emerenciano recebeu o convite dos diretores da fábrica para criar esse painel. Inclusive, no ano de 2012, os alunos da Escola Estadual Estela Vanderlei
fizeram uma recuperação desse painel, mas infelizmente hoje em dia a realidade é essa. Já no ano de 2016, a Cimas conseguiu a certificação BRC, que é um selo que garante a qualidade e segurança dos produtos a nível internacional. E 2 anos mais tarde, a fábrica atingiu a marca histórica de produção, onde passaram a ser utilizados 1.200 sacas de açúcar diariamente. Esse número é 60 vezes maior do que na abertura da fábrica, lá de 1946. E atualmente, a empresa exporta para mais de 60 países em torno de 40% da sua produção anual, de 25 mil toneladas, sendo 200 por dia. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos. O objetivo do canal é mostrar as belezas e curiosidades aqui do meu estado, do Rio Grande do Norte. Valeu e até a próxima!